Olá, ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir, que toda a família, ao ouvir, sairá sempre melhor do que entrou na nossa programação, porque nós temos como missão a divulgação da doutrina espírita que pode te informar por que você nasceu, por que vive e por que um dia terá que desencarnar ou morrer para muitos ainda. Este é o programa Debate na Rio, como disse o meu querido amigo Cláudio Soares, excepcionalmente com Cristiano Moreira, porque o nosso amigo André Monteiro está no trabalho, né? Não pôde se deslocar até a rádio e me pediu que conduzisse o programa, lógico que com as minhas imperfeições, mas com o suporte amoroso e querido dos meus amigos aqui, Moisés dos Santos. Boa tarde. Uma satisfação estar entre amigos e na Rádio da Fraternidade, mais uma vez. E o Fernando... Pereira. Fernando Queridos Pereira. Amigos, é um prazer estar aqui com vocês, principalmente falando sobre o tema de hoje, que é um tema extremamente palpitante. Olha, ele ainda deixou para que eu falasse o tema. Hoje o tema é mediunidade. Olha que tema importante. Mediunidade, porque hoje durante o programa você vai entender todas, pelo menos tentaremos, né, dividir com todos vocês, ouvintes, as principais informações, o que mais importante você precisa saber sobre esse tema. Agora, o André Monteiro separou uma notícia do dia 8 de agosto deste ano que nos dá uma direção. É preciso informar também que a nossa querida Nádia do Couto Vale está a caminho, a qualquer momento chega e toma o seu lugar aqui na bancada do Debate na Rio dessa quinta-feira. Olha só, o tema que o André separou foi o seguinte: pai de jovem morto após briga por cachorro diz que encontrou a paz ao receber cartas psicografadas do filho. Empresário conta que passou dias de desespero e peregrinou em igrejas sem se conformar com a resposta de que o menino estava dormindo. E continua. Abre aspas. Nós morremos juntos, não temos mais vontade para nada. Estas são palavras que há 3 meses tentavam resumir a dor dos pais de Luiz Henrique de Souza Barbarotti. O jovem de 20 anos foi morto após briga por cachorros no Jardim Seminário em Campo Grande. Evangélicos peregrinaram em igrejas e a resposta era sempre de que o menino estava dormindo. A busca continuou e José Newton, de 54 anos, diz que somente encontrou a paz ao receber cartas psicografadas pelo filho. Olha que legal, ele encontrou a paz através de cartas psicografadas, ou seja, o filho dele, que não morreu, apenas deixou o plano físico e está no plano espiritual, percebendo que o pai estava realmente, os familiares muito aflitos, veio através da mediunidade de alguém e deu uma mensagem. Meu querido Moisés dos Santos. Sim. Isso é possível, Moisés? É possível porque está dentro das leis da natureza. E a doutrina espírita, ela não se baseia nas leis do homem, nas leis dos homens, mas nas leis da natureza. Então, essa é a proposta, a união da ciência com a religião. Porque os fatos da mediunidade, eles estão naturalmente expressos nas possibilidades de comunicabilidade entre os espíritos. Então, a mente, que é esse órgão do espírito, que funciona como um grande aparelho radiofônico, né? Mas com a diferença de que tanto é emissor quanto receptor, com a propriedade que o que nós emitimos também recebemos. Então, Allan Kardec, lá no Livro dos Médiuns, que, segundo Divaldo Pereira Franco, é o maior tratado de psiquiatria que existe para as grandes
dúvidas a respeito das emoções, a respeito das possibilidades da vida íntima do espírito, nós sabemos que pela mediunidade nós estamos em contato com outras mentes, com outras ondas de pensamento. Então, Kardec ensina que todos somos médiuns, que todos nós podemos captar um pensamento que não é nosso. Nós podemos estabelecer vínculos telepáticos, enviando pensamentos nossos para outras pessoas. Então, qual de nós já não ouviu ser chamado o seu nome? Qual de nós já não teve uma interpretação de um sonho que nos deu a solução para um problema? Qual de nós já não teve a inspiração para tomar uma decisão coerente perante os desafios da vida? Tudo isso é mediunidade. Agora, existem as mediunidades de tarefa, que não são para todos. São os espíritos que vão reencarnar com essa propriedade, com esse empréstimo. A mediunidade é uma ferramenta, é uma estrutura orgânica do perispírito que estabelece possibilidades de comunicabilidade com recursos do mundo espiritual. Você me deixou um gancho perfeito para eu fazer a pergunta para o Fernando. Sim. Opa, Fernando, ele disse que a mediunidade é uma ferramenta perfeita. Então, todos podem ter essa ferramenta? Todos nós podemos ter essa ferramenta? Com certeza. A mediunidade? É isso que a doutrina espírita traz para nós, né? Lá no item 159 do Livro dos Médiuns, quando diz que todos somos médiuns, como o Moisés colocou, todos nós, como espíritos, temos essa capacidade de entrar em contato com outros espíritos através do pensamento, né? Então, essa é uma ferramenta perfeita porque ela nos foi dada por Deus, que é perfeito. Agora, o uso que nós vamos usar dessa ferramenta é que muitas das vezes é imperfeita em função da nossa imperfeição. Aí entra a questão da história. A finalidade com que nós vamos utilizar essa capacidade que todos nós temos para, através da mediunidade, dar uma finalidade útil. Isso é muito importante, porque a mediunidade, é muito bem esclarecida por Kardec e pelos espíritos, ela é amorfa, ela não é nem boa nem má. Ela é uma capacidade que nós temos. Como toda capacidade que nós temos, nós que vamos dar a direção do uso dessa mediunidade. Se nós vamos utilizá-la bem, ou nós vamos utilizá-la para o mal. E por que isso faz toda a diferença? A partir do momento que eu utilizo essa mediunidade para o bem, eu atraio para perto de mim os espíritos do bem que precisam dos médios para poder fazer os trabalhos aqui na Terra, para poderem trazer consolo, como, por exemplo, esse médium trouxe consolo para essa família. Exatamente. E eu gostaria de destacar particularmente o nosso respeito a todos os evangélicos que estão nos ouvindo agora, mas como diz aqui no texto, que informaram a esse pai que o filho estaria dormindo, o que eles queriam dizer com isso, por favor? A crença da religião humana, ela se estabelece em função das necessidades do momento. Então, todas as religiões têm a sua proposta de oferecer consolo, de nos levar a Deus e promover o bem. Só que, dependendo do momento em que se vive, aquele conjunto de ideias não serão mais satisfatórias para a ocasião que se vive. Foi o caso desse pai, que precisava de um entendimento consolador. Então, o André Luiz ensina isso, né, no livro Ação e Reação. Ele conta um caso de uma freira que estava desencarnada e, portanto, induzindo a si mesmo ao sono, porque sempre acreditou que dormiria ao desencarnar. Aliás, nós vivemos as escolhas das nossas crenças, e pela crença que estabelecemos para conosco, isso se torna realidade. Então, ao desencarnar, ela sentiu-se realmente como se estivesse dormindo. Uma parente se aproximou para dizer que ela não estava morta, que ela se levantasse e prosseguisse junto com ela. Ela permaneceu intacta. Aí vem o André Luiz, o mentor, no Ação e Reação, o Silas, né? Uhum. E aí, o que está acontecendo? Essa pessoa não está aceitando que uma pessoa conhecida a chame porque ela não acredita que está desencarnada. O que eles fizeram? Chamaram outra freira desencarnada, que já entendia que a vida prossegue mais além, e entrou em contato com ela porque ela estava sendo solicitada
para uma ocasião de oração, num grupo. Então, ela vestida de freira foi aceita pela outra que estava dormindo e ainda comentou: será que eu estava delirando? Porque parecia que uma pessoa que já tinha sido morta estava me chamando. Então, essas crenças, elas se propagam, elas passam a viver em nós de acordo com o que nós sustentamos. Mas isso não é consolador para alguns. Então foi o que esse pai fez. O que ele fez? Ele buscou a resposta. Né? Foi buscar a resposta no Espiritismo, onde estuda-se a mediunidade, onde trata-se a mediunidade como coisa santa, onde religiosamente se trabalha através do estudo, e buscamos com Jesus essa ferramenta para o nosso progresso e recuperação das nossas necessidades, exato, espirituais. E é bom que se diga que o pai foi orientado por alguém, algum amigo dele, o orientou a que buscasse no Espiritismo a resposta que ele tanto procurava. Sim. E ele achou. Mas um pouco mais à frente vamos falar sobre isso, porque a história é muito bonita nos detalhes. Eu preciso destacar aqui que o nosso Cláudio está aqui na técnica, a Sheila está no 3386-1400. Eu estou vendo a Sheilinha bem descansadinha ali. Eu acho que não tem ninguém ligando. Ah, não, tá. Tem muita gente ligando. Você pode enviar a sua pergunta pelo 3386-1400. O tema de hoje é mediunidade. Ou pelo WhatsApp, 98486-7633. Mande a sua pergunta sobre isto que estamos falando, sobre mediunidade, e nós iremos ler aqui. Eu quero destacar também que a Gilda de São Gonçalo, pelo WhatsApp, manda uma boa tarde. E temos várias outras participações. Marco Antônio, do Duque de Caxias, também diz boa tarde. E já eu irei ler algumas perguntas aqui, tanto do WhatsApp quanto do Facebook. Já tem várias participações. Olha, no Facebook temos aqui o Gen Soares, a Alexandre Carmo, a Luciana Santos, deixa eu ver quem mais, Andréia Carla e vários outros, Zélia Henriques, Ricardo Antônio, gente, são José Luiz do Carmo, nosso querido companheiro, está sempre presente, muitas participações, Sandra Mara, Noélia Pereira, deixa eu ver quem, Centro Espírita Joaquim Murtinho e Lar Mãe Ritinha, que legal. Olha, já eu dou mais atenção as perguntas pelo Facebook e pelo WhatsApp. Eu gostaria de destacar, porque eu peguei lá no O que é o Espiritismo, a seguinte informação, no item 70, que está no capítulo 2, Noções Elementares de Espiritismo, Escolha da Mediunidade. E diz o seguinte: um dos maiores escolhos, ou seja, uma das maiores dificuldades da mediunidade é a obsessão. Realmente, eu gostaria de dividir isso com vocês. Como um médium, uma pessoa que sente essa influência dos espíritos, como ele pode se preparar para prestar esse serviço de uma forma perfeita, sem dúvidas, com retidão, com exatamente o que a mediunidade veio fazer, que é ser o meio entre os espíritos e a matéria. Fernando, por favor. Perfeito. Primeiro, colocar uma questão que é muito importante, que traz muita dificuldade para os médios. 100% de certeza o médio nunca vai ter. Ele tem que aprender a trabalhar na dúvida. Por quê? Porque como é um processo em que uma mente se liga à mente do médium, é muito difícil para o médium ter a certeza do que é dele e do que é do espírito. Porque sempre vai ter um componente anímico que o Dr. Jorge André chamava de colorido do médium. Amigo de nossa querida Nádia do Couto Vale, que acabou de chegar. Sim, sim. Então, assim. Então, sempre há esse colorido do médium numa comunicação. Então, o médium tem que aprender a conviver com essa dúvida. Certeza absoluta ele nunca vai ter. Agora, a questão da mediunidade é uma questão muito séria quando se fala de mediunidade, da obsessão. Por quê? Porque como o médium tem uma capacidade de entrar em relação, o médium ostensivo, né, tem uma capacidade de entrar em relação com o plano espiritual e com os espíritos, de uma forma mais ostensiva do que aqueles que não são médiums ostensivos, no caso da obsessão, isso vai se dar de uma forma mais forte.
né? Porque essa ligação vai se dar de uma forma mais forte, como Kardec colocou, da subjugação, dessa, da possessão, que são formas de domínio, de obsessão mais grave, ela só acontece com o médium extensivo. Porque justamente ele dá a possibilidade de uma ligação maior do espírito com ele. Entendi. Entendeu? Nádia, boa tarde. Boa tarde, queridos. Eu quero aproveitar. Queridos aqui isso. Da mesa e queridos que estão nos ouvindo e queridos que estão operando aqui o programa. Então, eu trouxe aqui para o debate, o tema é mediunidade. Sim, eu sei. Eu peguei aqui, pensei do que é o Espiritismo, uhum. A seguinte frase. Que é uma obra que quase não é divulgada, não é estudada, não é mencionada por causa disso. Maravilhosa. Né? Exatamente. E diz aqui no item 70, capítulo 2, Noções Elementares de Espiritismo, Escolha da Mediunidade. Um dos maiores escolhos, uma das maiores dificuldades da mediunidade é a obsessão. Você concorda? Bom, eu já aprendi na vida, primeiro, eu não discordo de quem sabe. Agora, além disso, eu não discordo do Kardec. Você imagina que pergunta capciosa que meu amigo fez. Está vendo, ouvinte? Pois é. Na verdade, é brincadeirinho capciosa, porque é uma figura doce aqui o Cristiano para todos nós. A obsessão é efetivamente uma das nossas maiores dificuldades, porque ela pode se insinuar, não é, como uma serpente que vai minando a nossa autopercepção, porque isso é uma coisa muito importante. Não é? O autoconhecimento deve ser um exercício de cada dia, principalmente para médiums. Sim. Porque qualquer coisa, isso vale para todos, não é, ouvinte? Mas principalmente para os médiums, isso é fundamental. Porque nós precisamos estar atentos o tempo todo no tipo de atenção seletiva que nós devemos praticar, porque nós precisamos identificar qualquer insinuação assim, insidiosa de algumas ideias que podem, às vezes, até parecer que tem a coloração nossa, lembrando nosso querido Jorge André, mas que, no fundo, no fundo, em essência, elas não são próprias de nós. E assim, aos pouquinhos, não é? Como diz a sabedoria popular, de grão em grão a galinha enche o papo. Então, a cada insidiosa ideiazinha que vai sendo lançada e nós não conseguimos identificar, funciona como o joio na parábola, não é? Porque vai fazendo o chamado mal, né? Vai fazendo essa semeadura insidiosa, perversa, não só pérfida, mas ela é traidora, né? Exatamente. Então, isso vai crescendo e, às vezes, quando a criatura se dá conta, ela já está muito envolvida, eventualmente até tomada por esse conjunto de ideias que, a essa altura, já é a presença de uma outra mente na outra dimensão, né? É interessante nós pensarmos esta questão porque, por causa do mecanismo fundamental através do qual se opera o fenômeno da mediunidade. Como se dá isso? Por isso que você, Fernando, insistiu agora bastante usando a palavra ostensiva relativamente à mediunidade, não é isso? Sim. Porque o fenômeno da mediunidade acontece ou se dá, e é imprescindível que se dê assim, através da interpenetração de fluidos do corpo perispiritual do espírito encarnante, né, o espírito desencarnado que está ali como o que comunica, o comunicante, isso. E os fluidos do corpo perispiritual do médium. Além disto, nós temos, já que, quem foi que falou, não sei se foi Moisés ou você, Cristian, que falou sobre emissor, foi você? Foi. Você. Se foi uma coisa inteligente, foi ele. Foi. Não, com certeza. Foi ele. Pois é. Além disso, nós temos o que nós podemos perfeitamente, a esta altura, aplicar, transferir para o fenômeno da mediunidade como um processo de comunicação mediúnica, valendo-nos do que nos informa a teoria da
comunicação, porque existe um comunicador, não é? Um emissor, o outro que recebe, e existe o meio através do qual essa comunicação se dá ou esta mensagem chega ao receptor. Sim. Então, isso faz toda a diferença e por isso as pessoas às vezes dizem, ah, é insegurança, né? Isso pode ser meu, isto é animismo. A rigor, por causa disso que vamos dizer, toda comunicação mediúnica é, até certo ponto, animista. Sim. Porque decorre da participação do médium, porque o fenômeno da mediunidade, tanto na psicografia como na psicofonia, não se dá através de palavras. O espírito não nos diz, não é para ouvirmos ou para escrever, ele não nos diz a palavra assim, né? Isto é um fenômeno. Ele não diz isso. Ele transmite uma ideia e quem veste a ideia é o médium. Perfeito. Por isso que há essa participação do médium, alguns têm maior, outros menor dificuldade, para vestir as palavras, de palavras, a ideia que o espírito comunicante nos sugere. Né? Este é o tema de hoje do Debate na Rio, mediunidade. Você vai entender muito mais sobre este caminho, sobre este veículo, entre o plano espiritual e nós encarnados. Foi o que o pai do menino, que morreu por causa de uma briga na rua, foi buscar. Ele não se contentou com a resposta de que o filho estava dormindo. Temos já uma pergunta pelo WhatsApp. Deixa eu só fazer uma rápida observação. É que, às vezes, não é o caso do menino, que foi uma desencarnação abrupta. Uhum. Mas, por misericórdia, ele pode ter sido posto a dormir pelos amigos espirituais. Mas, de um modo geral, quando o desencarnante chega ao término da encarnação, depois de um longo processo de enfermidade, ele geralmente fica assim, adormecido por algum tempo. Estado de perturbação, né? Que é dito lá no Livro dos Espíritos. É, mas aí para escapar a isso, né? Às vezes é até como proteção. Uhum. Eu vou fazer a pergunta para o meu querido amigo Moisés, mas ela ficará para o segundo bloco. Sim. Porque quem faz a pergunta é o André de Botafogo. Ele diz, boa tarde, meninos e meninas. A mediunidade, ela pode se classificar por clarividência e transporte? Desde já, agradeço. Ou seja, ele está citando apenas dois tipos. Uhum. E essa é a pergunta que ele está te fazendo. Porém, eu preciso lembrar a todos vocês que esse é o programa Debate na Rio. Você pode participar pelo WhatsApp 984867633. Também nós estamos ao vivo pelo Facebook e já temos várias perguntas aqui em que no segundo bloco eu colocarei em debate para que você ouça e esclareça a sua dúvida sobre a mediunidade. A nossa querida Nádia do Couto Vale, eu fiz uma brincadeira com ela. Qual foi? Com essa da obsessão, se você concordava com Kardec. Mas eu já desculpei porque sou muito evangelizada. Obsessão é um outro tema que rende vários programas aqui se nós trouxermos para um debate na Rio, porque é um problema seríssimo, leva as pessoas à depressão e várias outras doenças. E Joana de Ângeles disse que a maior doença da humanidade no presente não é a AIDS, não é o câncer, é a obsessão. Olá, queridos ouvintes. Normalmente, André Monteiro aqui às quintas-feiras. Hoje ele não pôde vir por causa do trabalho. Então, estou aqui tentando desempenhar essa lacuna deixada por André Monteiro só hoje. Esta deliciosa missão. Para mim, sempre, porque eu aprendo com vocês muito. Porém, eu deixei uma pergunta no ar. Lembrando que você pode participar do programa através do 3386-1400. Você sabia que você pode ouvir a Rádio Rio de Janeiro pela internet? Meus amigos, nos ajude a divulgar, porque muita gente não sabe. Por incrível que pareça, eu ouço muitas pessoas falando assim, na minha casa não pega, no AM. Aí, você tem internet? Tenho. Tenta lá no site da rádio. Ué, pega pelo site? Pega pelo site www.radioriodejaneiro.am.br. Nos ajude a divulgar, por favor. Clique em assista. Isso.
assista ou ouça. Você pode ter a opção só de ouvir ou também de assistir, como agora você estará aqui na vendo essas figuras de aqui do juntas. Vale, Moisés dos Santos e Fernando Pereira. A pergunta que nós deixamos do primeiro bloco para agora é do André de Botafogo. Diz ele: a mediunidade, ela pode se classificar por clarividência e transporte? Essa é a pergunta. Como é o nome dele? André de Botafogo. Ô André, meu amigo de Botafogo, prazer conversar com você. Eu sugiro o estudo de O Livro dos Médiuns, onde Allan Kardec vai fazer uma abordagem de todos os tipos de mediunidades que ele presenciou e que segue para nós assim como uma cartilha mesmo. Essas são apenas alguns exemplos que você nos deu. Na clarividência, que é a possibilidade do médium não ver com os olhos físicos, mas com o espírito, o mundo espiritual. Então, é uma mediunidade. Agora, o transporte não é propriamente uma mediunidade, é uma atribuição da mediunidade de efeitos físicos, onde o médium tem a possibilidade de doação de ectoplasma, hoje muito utilizado no tratamento fluidoterápico, no passe, nas câmeras de tratamento dos fluidos, onde nós buscamos lá o restabelecimento perispiritual. Uma vez o perispírito restabelecido, naturalmente o corpo também vai refletir essa condição. Agora, o que é muito importante não é só a gente entender essas possibilidades de ferramentas para nós que precisamos recuperar o tempo perdido. O médium, ele não pode se vangloriar de ter faculdades. Ele não pode estabelecer critérios de superioridade por ter essa ou aquela faculdade. Porque é um empréstimo, é uma ferramenta emprestada mesmo para a gente recuperar os equívocos que nós realizamos no passado. Então, a mediunidade com Jesus é recuperação pelo amor, pelo bem, pela doação. Então, a qualidade que se tem, que o Cristiano estava comentando aqui sobre o escolho da mediunidade, que é a obsessão. Então, onde está a qualidade da comunicação mediúnica quando nós buscamos uma utilização dessa ferramenta de uma forma prática, efetiva, dentro do bem? Quando nós temos o desinteresse, quando nós não queremos dar o nosso testemunho, mas fazer como Jesus ensinou: eu não dou o testemunho de mim mesmo, mas daquele que me enviou. Quem dá o testemunho de si mesmo dá um testemunho falso, e portanto se permite a vaidade, a falsa superioridade, e aí recebe os elogios que não merece. Então é uma descaridade elogiar o médium, porque ele é colocado num patamar que ele não está, que ele não necessita, e estabelece então a relação com essas entidades que querem se aproveitar da ideia do elogio, da supremacia, da condição de superioridade que não existe. Então, a simplicidade, o desinteresse, a vontade de servir, a busca pelos recursos do bem com o Evangelho de Jesus, o aprendizado do amor, as experiências que essa faculdade vai oferecer para cada um de nós, em termos de recursos que não estão ainda dentro das nossas experiências, então elas servem de acréscimo para a qualidade de vida de cada um de nós, aí sim nós vamos tirar bom proveito. Porque a mediunidade é um instrumento neutro. Você imagina uma faca que é neutra. O que você pode fazer com uma faca? Você pode extirpar a vida de alguém, cortar a carne de alguém e matar. Mas você pode cortar o alimento e matar a fome. Então, o que está por trás do instrumento? A intenção. Então, a intenção perante a faculdade mediúnica é a mesma coisa. A intenção do bem, a intenção de nos doarmos, de sermos voluntários, não cobrar pelo que se faz mediunicamente. Essa é a qualificação do cristão que deseja recuperar o seu tempo perdido e realizar essa faculdade de forma íntegra e maravilhosamente na recuperação da sua saúde integral. E você que deseja estudar a doutrina espírita, você pode procurar o Livro dos Médiuns, na segunda parte, das manifestações espíritas, no capítulo 14, dois médiuns,
E eu vou ler só um trechinho para que você entenda melhor. As principais mediunidades, a dos médiuns de efeitos físicos, a dos médiuns sensitivos ou impressionáveis, a dos audientes, a dos videntes, a dos sonambúlicos, a dos curadores, a dos pneumatógrafos e a dos escreventes ou psicógrafos. Isso está lá no capítulo 14, dos médiuns, com a leitura do livro dos médiuns, ok? Ok. Vale a pena estudar, porque o tema é muito amplo para apenas um programa de 50 minutos. Perfeito. Porém, Fernando e Nádia, eu tenho uma pergunta aqui. Lá de Campinas, da Cristiane, diz o seguinte. Boa tarde, vocês são ótimos. Muito obrigado pelos nossos debatedores. Então, posso tirar uma dúvida? O que os seres encarnados acreditam ser umbral, purgatório e outros locais pós-desencarne? Isso conforme cada crença. Essa é a pergunta da Cristiane de Campinas. Cristiane, como é que funciona esses locais, né? Cada doutrina, cada religião tem uma resposta sobre o que acontece após essa vida, né? Toda doutrina espiritualista tem uma resposta para isso. E isso, ao longo da história da humanidade, foi tendo várias respostas, sendo a mais cruel delas o inferno católico, que juntou tudo que tinha, né, de cruel nas outras num local só. O Espiritismo vem explicar que, quando nós desencarnamos, o espírito vai para onde a sua mente o leva, né? O que você alimentou na sua mente? E a reunião de espíritos perturbados ou com perturbações na sua forma de pensar vai criando o ambiente que eles estão à sua volta. Imagina uma reunião de espíritos em perturbação. Isso vai fazendo com que esse ambiente em que eles se encontram fique um ambiente extremamente perturbado. E isso vai influenciando a matéria à volta, porque nós que temos essa visão que o mundo existe alheio ao nosso pensamento. Isso, no plano espiritual, é muito mais ostensivo, essa ação do pensamento do espírito sobre a matéria à sua volta. Então, essa reunião de espíritos que se reúnem por afinidade no plano espiritual cria essas regiões umbralinas, né, que nos foi trazido por André Luiz, principalmente nos seus relatos de excursões nesses ambientes. Agora vamos analisar. Existem essas regiões umbralinas, que são regiões em que os espíritos estão em sofrimento. E existe também no nosso lar aquele ambiente extremamente saneado do nosso lar. Qual é a diferença desses dois ambientes? Os espíritos que estão em cada um desses ambientes. Se você tirar todos os espíritos que estão no umbral, botar em nosso lar, e tirar todos os espíritos que estão em nosso lar, botar no umbral, você vai ver ao longo de um tempo que esses dois ambientes vão se modificando conforme os espíritos que estão lá. O que é importante para nós, para a nossa vida? Primeiro, a gente não ter medo desses ambientes, porque se nós, por acaso, ao desencarnarmos, ou mesmo ao estarmos desdobrados, nos vermos nesse ambiente, a gente deve avaliar, aí vem o autoconhecimento que a Nádia muito bem colocou, o que nos faz estar ligado a esses ambientes, que é o nosso pensamento, os nossos sentimentos, aquilo que nós alimentamos na nossa mente. Nós precisamos utilizar, e a mediunidade serve muito para isso, para nós começarmos a avaliar o que nós fazemos na nossa vida, dos nossos pensamentos, para a gente poder já começar a modificar isso. Porém, me ocorreu um questionamento, Nádia. Sim. Antes de entrar na pergunta da Jean Soares pelo Facebook, porque nós temos aqui um caso que o André Monteiro separou, né, do pai, e ele acabou recebendo a psicografia. Agora, muitas pessoas vão atrás dessa psicografia e não a recebem. O que pode diferenciar um pai que recebe, outro pai que não recebe? Como podemos explicar isso aos nossos ouvintes? Eu gostaria também de fazer uma pequena observação também a respeito da... Por favor. Para a nossa irmã lá, querida de Campinas, um beijo para você, obrigada por estar conosco. O umbral, nós temos sempre um conceito de que o umbral é sinônimo de inferno. Sim. Vamos esclarecer que nosso lar é situado no umbral. O umbral tem camadas, ou digamos assim,
andares, se fosse um prédio, tem níveis, andares, níveis. Né? Níveis, né? Então, porque é um espaço vibratório. Então, dependendo do nível, efetivamente você vai ter aquilo que André Luiz atravessou e que ele descreve no início do nosso lar, né? Uhum. Depois, o que ele viveu em outro nível de nosso lar, na sua recuperação, e depois, em outro nível, em nosso lar, o trabalho abnegado dos mentores, dos instrutores e até dos dirigentes de todos aqueles departamentos, né? Perfeito. Então, é bom nós sabermos que há, efetivamente, zonas ou áreas umbralinas, no sentido de que são áreas menos felizes, e que nós, a respeito do céu e do inferno, nós levamos o céu ou levamos o inferno daqui. Sim. Porque nós agora estamos construindo o nosso céu ou o nosso inferno. Exato. Que são condições vibratórias, são estados d'alma que nós levamos quando transitamos deste plano para o outro plano da vida. Perfeito. Agora... Não, antes de entrar nessa pergunta do Gen Soares, eu gostaria que você pudesse esclarecer aos nossos ouvintes por que uma determinada família que teve seu ente querido que partiu recebe uma psicografia de um médium confiável, né? E realmente reconhece ali o seu ente querido que partiu e outras famílias não recebem. A maior antena mediúnica do século passado e uma das maiores na história da humanidade, Chico Xavier, nós tivemos assim uma glória de sermos contemporâneos de Chico Xavier. Né? Isso é uma honra cósmica, nós termos sido contemporâneos de Chico Xavier. E o Chico Xavier disse, e a frase nós todos repetimos, o telefone toca de lá para cá. Nenhum médium sério vai compor um texto só para dar alívio. Embora o coração deseje dar alívio, a seriedade do médium vai deixar ou deve deixar transparecer aquilo que a espiritualidade superior, principalmente nesses casos, superior para dar consolo, envia. Se não envia, é porque ainda não há condições para tal. E essas condições, quem avalia não somos nós, nem os corações que estão nesses padecimentos que nós todos reconhecemos, com os quais somos solidários, mas nós não podemos fazer nada, os médiums não podem fazer nada, além de repassarem a mensagem que esteja sendo ditada, enviada através dele, médium. Perfeito. Então, sim, Moisés. Sim, inclusive, acrescentando que Kardec ensina que a doutrina tem um aspecto científico, a abordagem científica que não pode ser reproduzida senão pela vontade do indivíduo que está lá no mundo espiritual. Então, o cientista na Terra, ele pode reproduzir em laboratório aquele fenômeno conhecido, porque só precisa daquele material. Mas na ciência espírita, precisa do indivíduo que tem que estar disponível para realizar a comunicação. Exatamente, por isso que nós não podemos julgar, porque nos escapam os conhecimentos acerca do estado da alma, do estado já de recuperação, não é, mento espiritual, de um lado, de outro também, porque às vezes a pessoa está em muito sofrimento aqui, mas determinada informação pode agravar. Exatamente. Pela grande emoção que vai provocar no E o médium também tem receptor. Que ter a noção de que, como instrumento, ele não é passivo, que o médium nunca é passivo. Mas Exatamente. Não é ele que comanda o processo. Exatamente. Quem comanda o processo é a espiritualidade. É a espiritualidade. Por isso que o Chico disse, né? De lá para cá que vem. Ou seja, eu fiz uma simples pergunta e olha a resposta magnífica que eles deram. Então eu vou aproveitar e vou passar para o Moisés aqui. Sim. A pergunta do Jean Soares. Diz o seguinte: acredito que grande parte de nossas brigas cotidianas são causadas via mediunidade, através das más influências dos desencarnados. Ou seja, eu briguei com o Moisés, foi por causa dos espíritos mesmo, não é porque eu não gosto dele. É isso, Moisés? Meu amigo Jean, nós não podemos de forma alguma
responsabilizar os espíritos pelas nossas ações. Perfeito. Porque tudo que ocorre é com a ciência das nossas atribuições. Então, nós só atraímos aqueles que têm afinidade conosco. Já existe em nós a tendência, que pode ser potencializada. Não seria potencializada se não existisse. Então, não existe essa responsabilidade exclusiva do mundo espiritual por realizar determinados ou provocar situações conosco e aí nós transferirmos para ele essa responsabilidade. Nós somos responsáveis pelas nossas escolhas. Kardec fez essa pergunta se existem arrastamentos irresistíveis. Aí a justiça responde que existem os arrastamentos, mas não são irresistíveis porque a escolha final é sempre nossa. Então, como Deus nos deu o livre-arbítrio, ele nos deu a possibilidade de escolher, nós podemos negar a influência que vem sugerir para nós realizar ou não. Uma briga, de nos dispormos a uma discussão, uma palavra. Então, é o exercício do silêncio, o exercício das possibilidades de nós controlarmos as emoções, consiste-se na possibilidade de serenidade e saúde que nós devemos conquistar. É um esforço que nós temos que fazer e não responsabilizar os espíritos por que acontece conosco. Posso fazer uma pequena... Desculpa aí, Fernando, desculpa. Termina você. Nessa parte, o que nos falta muitas das vezes é a vontade. Ah, quão poucos de vós têm vontade. Pois é. Em suma, é o nosso amigo Gen, né? Um abraço para você, Gen. Em suma, nós não devemos terceirizar responsabilidade, que é uma postura nossa, né? Muito frequente. Muito frequente. Será, Nádia? Será? Pois é. Como você é benevolente, bem evoluído aqui, o Cristiano. E a outra coisa é muito interessante, porque quando nós brigamos, nós dizemos que foi o plano espiritual menos feliz que nos induziu a isso e nos colocamos em estado de passividade. Moisés já disse que isso não é o caso. Esse não é o caso. Mas quando é alguma coisa de boa coisa, nós não lembramos de dizer que foram os mentores que sugeriram. Exatamente. Exatamente. Isso sem falar no meu santo não bate com o dele, né? Pois é. Temos uma pergunta aqui para minha querida Nádia do Cultura, que é especialista nesse tema aqui. Nós espíritas lemos pelos artigos na internet, redes sociais e outros, ou seja, você conhece bem desse tema. Até porque tem livro falando sobre isso também, né, Nádia? Em vários livros eu falei sobre muitas isso. Controvérsias sobre psicógrafos e psicografias. O que tem a dizer os nobres debatedores sobre essa modalidade e sua seriedade? Ou seja, a parte da internet é que Nádia... Eu não sou especialista. O que você pode dizer sobre isso? Pois é, como é o nome? Não, porque hoje de manhã eu ouvi você comentando. Eu estava falando sobre pelos caminhos da educação, aproveitar aqui. Pessoa que não sai do celular. É, não é isso? Ah, lá não. Agora ela está perguntando. Mulher brasileira. Ela está questionando os psicógrafos e as psicografias. Olha, a primeira coisa que nós precisamos fazer é indagar da seriedade daquilo que está sendo escrito. Você precisa saber, no caso aí, se é um blog, de quem é esse blog. De quem é, quem foi que assinou a comunicação. Muito que importante. Que espírito isso. Assinou a comunicação. Se tem referência, né? Porque nós também somos induzidos a isso. E lá no final de O Livro dos Médiuns, nós temos uma lição, outra lição do Kardec, para nos ensinar como são melíflas essas insinuações de... textos que têm aparência de verdade, mas eles no fundo, agora está na moda dizer, são fake. Sim. Do ponto de vista mediúnico, eles são fake, né? Então, nós precisamos ter, não estamos aqui dizendo que os textos todos possam ser passíveis dessa, digamos, qualificação ou classificação de fake. Também não podemos dizer que sejam, devemos... privilegiar apenas aquelas que já estão com a sua credibilidade já avançada pela história do médium, né? De alguns médiums já tem a sua credibilidade posta através de várias
oportunidade. Outros médiuns que estejam começando também podem estar sendo preparados e terem a mesma seriedade, não é isso? Não obstante, é preciso você fazer esta análise e não sair aí acreditando em tudo que nos diz, porque até porque já Jesus nos alertou sobre isso, né? Mas o próprio Kardec fala isso. E o Kardec exatamente, fala sobre olha isso. Só, o mesmo pensamento nós três, é melhor você recusar 100 comunicações exatamente, do que Erasto, aceitar uma... Erasto disse. Porque a verdade vai se impor mais cedo ou mais tarde. Não, perfeito. E a mentira é uma... É um crime, né? Na verdade, é um crime, principalmente tratando-se de mediunidade. Mas só aproveitando, já estamos terminando, desculpa. Tem uma pergunta muito importante. Só aqui. Aproveitando. O maior inimigo da verdade não é a mentira. É a versão da meia-verdade. Porque ela nos coloca em dúvida e nos induz a acreditar que é o que pode acontecer com esses textos. Por isso que o Kardec, no final do Livro dos Médiuns, nos ensina a fazer essa leitura. Muito não é bom. A... Como é o nome da nossa querida? Eu já pulei. Tá bom, aqui, você, Nádia, querida, desculpe aqui. Desculpe aqui que eu não guardei seu nome. Um beijo pra você. Sim. Moisés, olha só o que diz a Vilma. E a gente vai ter que correr. Uma pessoa que tenha mediunidade como missão pode exercer esta tarefa sem necessariamente estar endividada com as leis de Deus? Essa é a pergunta dela. Uma pergunta maravilhosa, Vilma, porque... Quem está na Terra, mesmo em missão, está a caminho, né? E tem dívidas. Os espíritos superiores, eles dizem que todos eles possuem dívidas com as pessoas na Terra, com o globo terrestre. O Dr. Bezerra de Menezes foi um caso. Ele esteve na Terra com missão e continua dizendo que precisa ficar mais tempo porque ainda tem dívida com muitas pessoas aqui. Então, nós afirmarmos que nenhum de nós possui dívida... É realmente dizer que já somos puros. E puro só Jesus, que não tem dívida. Qualquer um outro que esteja a caminho, mesmo que esteja exercendo a mediunidade de missão, ainda tem algo a reparar. Só que sendo espírito superior não vai cair mais, né? Já tem a possibilidade de vivenciar os valores sublimes do amor, tem a satisfação de servir. Então não cai mais. Espírito superior não cai. Mas dizer que não tem dívida, eles mesmos dizem que tem. Eu acho que eles dizem que tem dívidas só para nos consolar. Que muitas vezes eles falam que também que se passa que o médium é o maior devedor. Isso também não existe. Todos nós somos devedores. A mediunidade é uma faculdade que deve ser utilizada para o bem. Ponto. E eu gostaria de fechar com o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 26, dai gratuitamente o que gratuitamente recebestes. Diz o seguinte... A mediunidade é coisa santa, que deve ser praticada santamente, religiosamente. E o texto continua. Você pode procurar no capítulo 26, no item 10, no Evangelho segundo o Espiritismo e em toda a bibliografia que demos aqui ao longo do programa. É um tema fascinante que precisa de estudo. Eu agradeço a Nádia do Couto Vale, Moisés dos Santos, Fernando Pereira, André Monteiro, um grande abraço e até o próximo programa. Debate da Rio. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.